Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é para você que está passando um problema com a água aí na sua casa, problema na sua caixa d'água, problema com falta de água. Então hoje eu vou mostrar para vocês o que que eu fiz aqui em casa para resolver esse problema. Eu comprei uma bomba elétrica, tá? E eu vou mostrar para vocês tudo direitinho a instalação, como é muito fácil de instalar, como resolve o problema. Então, se você esse vídeo interessa para você, fica comigo nesse vídeo até o final. Já deixa o seu like aí já de imediato para você não esquecer, tá bom? Pessoal, eu vou dar um motivo para vocês se inscrever aqui nesse canal e assinar o sino das notificações em todas. Pessoal, eu fui no sítio de um amigo meu e eu aprendi a fazer uma bomba que não usa energia elétrica, uma bomba caseira de água. E eu vou trazer esse vídeo para vocês na semana que vem, vai ser o próximo vídeo, tá? E eu vou ensinar para vocês como é que se faz essa bomba. Então, se vocês já ficaram curiosos, então inscreva-se no canal, ativa o sininho em todas, porque senão o YouTube não vai entregar o vídeo para vocês. E se vocês querem, gostam de entretenimento, aqui no canal também tem vídeo de pescaria, vídeo de inclusive eu vou deixar aqui na descrição um vídeo de como se pega robalo na artificial. E vou deixar também um vídeo de um mata-mato caseiro que eu fiz e deu super certo, gastando menos de R$ 5, você acaba com o mato aí na sua casa. Tá bom, pessoal? Vou deixar esses dois links aqui na descrição. E vamos lá que eu vou mostrar para vocês o passo a passo como é que se instala, vou mostrar o valor, quanto que eu paguei. E para você ver como é uma utilidade muito grande para você aí na sua casa. Então, pessoal, tá aqui, ó. Essa daqui é a bomba que eu comprei, ó. É uma bomba da Eletrobras. Ela tem uma capacidade de vazão de 2,2 milímetro cúbico de água e a altura máxima que ela joga essa água é de 34 metros. Porém, pessoal, essa altura de 34 metros é muita coisa, tá, pessoal? Talvez você pense que é pouco, mas é muita, muita coisa. E ela é ligada no 220, tá? E a instalação dela é o seguinte, pessoal, é muito fácil. Você vai comprar aqui, ó, duas peças brancas. Talvez aí seja de outra cor aí no seu estado, na sua cidade. É duas peças brancas rosqueadas de 32 para 25. Ela é 32 que entra na bomba para 25 que vai sair aqui. Então são duas peças brancas, duas peças de 25 para 32 rosqueada, que uma vai embutir na outra. E aí você pega aqui, ó, coloca um caninho da altura que você quer, da altura desejada, bota um joelho soldável também, uma torneirinha e a mangueira para onde você vai precisar jogar essa água. Aqui é onde você vai pegar a água. Você escolhe o tamanho do cano que você vai precisar. Ali tem aquela ponteira. Ó, essa ponteira aqui é a ponteira que você vai usar para puxar água. Isso aí você compra em qualquer casa de ferragem, qualquer material de construção, qualquer agropecuária também vende. Então, detalhe, pessoal. Eu usava essa cisterna aqui, eu comprei uma caixa de 2 mil litros, porque aqui em casa tinha muita falta de água. Agora esse problema já foi resolvido, mas há uns 5 anos atrás aí, eu tinha problema de água, porque a caixa d'água fica lá no outro piso, lá em cima, lá, ó. Então a força da água da Kazan não tinha condições de subir lá em cima, não chegava com força, então eu tinha que jogar a água lá para cima. Aí eu comprei essa bomba. Agora eu vou mostrar para vocês aí como é que ela funciona legal. Ó, eu estou esvaziando aquela caixa ali, mas eu uso essa água, ó, para lavar a rampa, lavar a garagem do carro, molhar as plantas, ó. E você pode usar também para irrigação, comprar essa bomba para você que trabalha com agricultura aí, para você usar na irrigação das suas plantas aí, dos seus canteiros, e também para resolver o problema aí da sua casa, né? Se você tem problema que a água aí não sobe lá na sua casa, na caixa d'água, aí seria uma ótima opção você ter uma caixa térrea
uma caixa térrea como essa, para você enchê-la com a água, que daí embaixo não precisa de tanta pressão da água aí que vem da rua, você enche ela e depois joga lá para cima. Beleza, pessoal? Então fica aí o vídeo, bem fácil, bem simples. Vídeo ao vivo é assim mesmo, pessoal. Não vou cortar não. Tá aí, ó. Aí eu uso aqui, tiro a água daqui e não gasto água da Kazan, entendeu? Porque essa minha água aqui, ela vem da calha da chuva, pessoal, ó. Tá aí então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu paguei nessa bomba R$189 na época pela internet, tá, pessoal? Mas tem muitas outras opções lá de vários valores também. Ainda continua tendo essa do mesmo valor, R$189. Mas tem umas mais caras, umas mais baratas, e isso vai depender da potência dela, da vazão de água dela, do quanto ela consegue jogar essa água, se for para cima, se for para você jogar para o alto. Tem vários tipos de altura ali, dependendo da força dela. Aí isso varia no preço, tá bom, pessoal? Espero que tenha ajudado vocês aí. Forte abraço!